tá? Fiquem à vontade, caso seja um desejo, realizar algum questionamento, algum comentário, tá bom? E aí, turma, de modo geral, nós vamos falar hoje sobre os aspectos gerais da ação dos fármacos. E é importante nós compreendermos que quando nós utilizamos o termo ação dos fármacos, é ciente que nós vamos tratar de uma área da farmacologia que é conhecida e chamada por farmacodinâmica, que de modo geral, essa farmacodinâmica, ela estuda a inter-relação entre o fármaco, a inter-relação da substância com o sítio-alvo, com o local onde vai agir aquela substância. Em outras palavras, com o receptor. Então, os aspectos gerais da ação dos fármacos estudam a inter-relação das estruturas químicas com um receptor que também é uma estrutura química. E aí, turma, quando nós falamos dessa interação fármaco-receptor, ela ocorre durante uma fase específica, né, na conhecida fase farmacêutica, que é dividida em fase farmacêutica, farmacocinética e farmacodinâmica. Então, toda vez que vocês utilizarem o termo ou encontrar o termo receptor, é ciente que está tendo uma relação aí com a farmacodinâmica. E aí já chama a atenção de vocês para uma situação que é essa imagem que está representada aí nesse slide, né? Que de modo geral é uma. Que de modo geral. É uma hemácia, tá? E na superfície dessa hemácia, nós temos, de modo geral, alguns receptores. E ligado a esse receptor, nós temos substância e tem outras substâncias que estão tentando se ligar a este receptor. O que é que acontece, turma? Não é o fato de a gente dizer que as substâncias, elas agem no nosso organismo, que essas substâncias, elas agem em todos os locais. De modo geral, para que uma substância ela venha exercer um efeito sobre o nosso organismo, a substância ela precisa se interagir com biomoléculas-alvos. Essas biomoléculas-alvos elas estão relacionadas basicamente a receptores. Mas o que que torna ou o que que faz essa substância fármaco interagir com o receptor? São as inter-relações ou as forças intermoleculares. De modo geral, é preciso compreender que quando eu falo fármaco, é uma substância química. E quando eu falo receptor, também é uma substância química. Então, quando ambos interagem entre si, significa que os elementos, que os átomos estão encontrando-se, estão interagindo entre si. Então, o que faz com que essa substância interaja com o receptor? Nada mais, nada menos do que ligações ou forças intermoleculares, como força de Van der Waals, força ou interações hidrofóbica. Então, a partir desse momento, nós vamos estudar essas relações e os fatores determinantes para essa interação entre fármaco e receptor. Olha só, gente. A efetiva ligação do fármaco ao seu receptor promove uma ativação de mecanismos fisiológicos no organismo, levando à ação biológica. Em outras palavras, toda vez que uma substância ela consegue interagir com um receptor, ela vai fazer com que ocorra um desencadeamento de alguma ação no organismo. Seja uma ação esperada ou seja uma ação não esperada. Lembrando que as substâncias, quando interagem sobre o organismo, aliás, as substâncias, quando interagem sobre os receptores ou interagem com os receptores, ela pode interagir de duas maneiras. Ela pode interagir de uma forma agonista e também pode interagir de uma forma antagonista. Lembrando que quando eu falo da prova. Da interação, né, agonista, que tem uma prova associada a uma capacidade da substância ativá-la, o receptor, e assim exercer a função daquele receptor, como também, se por acaso eu me refiro à substância antagonista, ela tem a capacidade de interagir com o receptor, contudo não ativa o receptor, logo não vai desencadear a ação esperada por aquele receptor. E, de modo geral, essas substâncias, elas conseguem interagir com receptores
Sendo que receptor, gente, também é uma substância química, e tem algo assim que às vezes eu me preocupo em relação a essa característica, é porque quando a gente fala receptor, os alunos muitas vezes imaginam que o receptor é como tem aí na imagem, é uma caixinha que está na célula, mas na verdade não é uma caixinha. O receptor é uma estrutura química onde tem um espaço que complementa com a substância, tá? E aí, turma, para que ocorra essa ligação do fármaco com o receptor, isso acontece pelas forças intermoleculares. Fazendo aí a etiologia, ou desmembrando a palavra intermolecular, significa o quê? Uma força entre moléculas, tá? E essas forças entre moléculas, em outras palavras, é conhecido como ligações, tá? Como vocês podem observar aí, pode ter uma força hidrofóbica ou interação hidrofóbica que pode favorecer essa interação, essa força intermolecular, ou ligações eletrostáticas, como a ligação iônica. Professor, de modo geral, o que que acontece? Se vocês observarem, gente, o receptor que está representado aí na superfície de uma célula cardíaca, né, porque tem um coração, observe que nós temos duas moléculas. Nós temos aí o NE, que vai ser representado por noradrenalina, e nós temos aí o drug, que é representado como droga. Gente, a noradrenalina, como a droga que está aí na imagem, de modo geral, são duas substâncias diferentes. Observa até o formato. Apesar de ser duas substâncias diferentes, olha o que é que acontece. De modo geral, apesar de ser essas duas substâncias diferentes, as duas conseguem se ligar ao receptor. Por quê? Porque o local de interação do receptor com as substâncias são semelhantes. O que que essa imagem nos traz de importante? Nos mostra que, de modo geral, as substâncias elas podem interagir com mais de um tipo de receptor. E o que que vai determinar esse tipo de receptor, ou o tipo de receptor que a substância vai interagir, vai ser nada mais, nada menos essa complementariedade, essa local onde o receptor pode interagir com a substância. E o que vai determinar isso, turma, serão as ligações, tá? Que eu vou mostrar mais na frente para vocês. E aí, turma, diante desse contexto, é importante nós entendermos quais são os tipos de mecanismos de ação dos fármacos. Como assim? Que tipo de mecanismo de ação de fármacos seria isso? Na química farmacêutica, os fármacos, né, as substâncias, elas são classificadas de acordo com o seu mecanismo, de acordo com o local onde age ou como age. De modo geral, nós temos dois tipos de mecanismo de ação dos fármacos que pode ser classificado. Eles podem ser considerados estruturalmente inespecíficos ou estruturalmente específicos. Quando eu me refiro a um fármaco que tem perfil de ser estruturalmente inespecífico, significa que essa substância exerce um efeito terapêutico, um efeito farmacológico por características físico-químicas. É um perfil físico-químico presente nesta molécula que exerce o efeito ou faz com que tenha um efeito terapêutico. Já quando nós nos referimos aos fármacos estruturalmente específicos, são fármacos que, para exercer o seu efeito, eles precisam interagir com receptores, ou seja, precisa interagir com uma molécula-alvo que tem um receptor, seja um receptor metabotrópico, seja um receptor ionotrópico, seja um receptor enzimático, seja um receptor nuclear, mas os fármacos estruturalmente específicos agem, né, têm a sua ação por interação da substância a um receptor, enquanto os inespecíficos têm o seu efeito não por interação com o receptor, mas sim por uma ação que está associada a um perfil físico-químico da molécula, que eu vou comentar para vocês mais detalhadamente agora, tá?
Dentre uma definição que está associada aos fármacos que são considerados estruturalmente inespecíficos, tem sim. São aquelas, né, são substâncias que dependem única e exclusivamente de suas características físico-químicas para produzir ação biológica sobre o sistema fisiológico. Para tentar ficar um pouco mais claro para vocês, um exemplo muito clássico que está associado aos fármacos estruturalmente inespecíficos são os anestésicos. Turma, os anestésicos, eles impedem a transmissão ou a informação para o indivíduo perceber a dor por um mecanismo inespecífico. Como assim? Os fármacos anestésicos, eles têm basicamente, gente, um perfil muito lipossolúvel, tá? Por ele ter esse perfil lipossolúvel, olha o que que acontece. O anestésico, ele acaba se dissolvendo, ele acaba se solubilizando na membrana plasmática, por ter um perfil muito lipossolúvel. Consequentemente, esses anestésicos, eles impedem a bomba de sódio e potássio, ou seja, impede a entrada de sódio e impede a saída de potássio. Nesse contexto, não tem o impulso nervoso. Não tendo o impulso nervoso, o cérebro não reconhece que tem alguma coisa errada ali e não manda informação para dizer que tem alguma coisa errada. Logo, a percepção à dor, ela é perdida, tá? Observa que nesse caso que eu acabei de contar para vocês, em nenhum momento eu estou me referindo a receptor, mas eu estou dizendo que o mecanismo de ação está associado a um perfil lipossolúvel do anestésico, tá? E dentre essas propriedades fisicoquímicas que vão influenciar bastante nessa característica aí dos fármacos estruturalmente inespecíficos, são elas: solubilidade, coeficiente de partição, pKa. Todos esses daí podem favorecer um efeito de a uma substância ou não. Lembrando que solubilidade é a capacidade da substância em dissolver-se em um solvente, seja um solvente polar ou um solvente apolar, tá? Levando aí uma característica hidro ou lipossolúvel. Quando nós nos referimos a coeficiente de partição, eu estou dizendo uma característica de o fármaco ter um perfil lipossolúvel, porque coeficiente de partição está associado a isso, e pKa é a característica aí da acidez ou da alcalinidade. Lembrando que quanto menor o pKa, mais ácido a substância é. Quanto maior o pKa, mais básica ela vai ser. Assim, turma, é importante nós começarmos a fazer algumas relações em relação a esse perfil das substâncias, tá? Até porque a gente precisa fazer uma comparação do que seria uma substância inespecífica e o que seria uma substância específica. Como comentado para vocês anteriormente, a substância inespecífica, ela acaba tendo um mecanismo de ação, ou atuando no nosso organismo por um processo físico-químico. Diante disso, nós temos algumas verdades associadas aos fármacos que são inespecíficos. Olha só. Os fármacos inespecíficos, eles atuam em doses relativamente elevadas, tá? Ou seja, para que os fármacos inespecíficos eles possam vir exercer um efeito sobre o nosso organismo, é necessário uma grande dosagem, né? Uma alta dosagem para que venha ter esse efeito. Porque, lógico, turma, porque o que influencia o efeito de um fármaco inespecífico é a característica a característica físico-química. Então, acaba sendo necessário aumentar um pouco essa dose para sobressair esse perfil físico-químico, tá? Só que aí, isso chama um pouco a atenção, pois, possivelmente, os fármacos que
a gente precisa dar altas dosagens, tem uma tendência de ser um pouco mais tóxico, né? Lembra aquele conceito bem batido da farmacologia, que o que diferencia o medicamento do veneno é a dose. Consequentemente, quando um fármaco, para exercer um efeito, precisa de alta dosagem, então tem uma possibilidade de ser tóxico ou de levar à toxicidade. Principalmente se você não tiver um controle, não saber o perfil do paciente, visto que ele pode ter alguma desordem hepática, renal e levar uma influência. Em relação à estrutura química, os fármacos inespecíficos, gente, embora apresentem estruturas químicas muito variadas, sem nenhuma relação entre si, podem provocar reações biológicas semelhantes. O que que esse parágrafo ele nos mostra? Que os fármacos inespecíficos, eles podem apresentar estrutura química totalmente diferente uma da outra. Então, vou dar até um exemplo lá na frente, vou até mostrar para vocês, mas só vocês entenderem. Nós temos um anestésico chamado halotano e nós temos um anestésico chamado óxido nítrico, tá? Gente, ambos são bons, ambos têm o seu perfil anestésico, mas se você pegar a estrutura química do halotano e pegar a estrutura química do óxido nítrico, gente, é totalmente diferente a estrutura. Mas como eles têm efeito anestésico, já que tem uma estrutura química totalmente diferente? Porque o que influencia o efeito não é a característica da molécula, aliás, não é a característica estrutural, mas sim a presença de um perfil físico-químico na substância, tá? Então, o halotano, ele tem perfil, como posso dizer, o halotano, ele tem um perfil lipossolúvel, porque tem alguns radicais, determinados radicais. Se eu pego o óxido nitroso, ele também vai ter um perfil lipossolúvel, mas os radicais que vai deixar esse perfil lipossolúvel são outros, não são o mesmo do halotano. Contudo, tem o mesmo perfil lipossolúvel, físico-químico, por isso que age da mesma maneira. Isso, então, nos mostra o seguinte, que pequenas alterações em sua estrutura química não resultam em alterações acentuadas na ação biológica, porque o que influencia nesse contexto é o perfil físico-químico. Como assim, turma? Olha só, de modo geral, as substâncias inespecífica, que age de uma forma inespecífica, se eu pegar a estrutura química dessa substância, eu posso alterar alguns radicais que teoricamente não vai mudar o efeito, porque a ação está associada ao físico-químico e não a um perfil de ligação com o receptor, porque aí já é o contrário, turma. Se eu tenho uma substância, uma estrutura química, e eu altero um hidrogênio dessa estrutura, pode ser que a substância não se liga mais ao receptor, quando ela é específica de ligação com o receptor, tá? E trago para vocês aqui o exemplo que eu comentei anteriormente, né? Que são dos fármacos inespecíficos, que está associado, por exemplo, aos anestésicos, tá? Exemplo clássico de fármacos estruturalmente inespecíficos são os anestésicos gerais, que atuam não por ligações específicas a receptores, mas por ações inespecíficas sobre o sistema nervoso central, tá? Ou seja, com aquela característica que eu comentei para vocês. Como um fármaco anestésico tem um perfil lipossolúvel, acaba literalmente levando a uma diluição, né, uma solubilidade na membrana, e impede a passagem do influxo ou do impulso nervoso. E de que maneira, por exemplo, os anestésicos gerais podem agir? Aumentando a solubilidade das membranas biológicas ao lipídio ou às substâncias lipídicas, por isso que impede a passagem aí impede a passagem, a entrada do sódio e potássio, impede o impulso nervoso. Diminuindo o impulso nervoso, diminui o limiar de excitabilidade neuronal, então os neurônios ficam mais relaxados e acaba não tendo atividade neuronal, acaba tendo uma depressão inespecífica. Dessa maneira, acaba tendo um efeito anestésico. Lembrando que em nenhum momento eu falei para vocês aqui da interação com o receptor, porque todo fármaco que interage com o receptor já não é inespecífico, é específico.
Como eu tinha comentado para vocês anteriormente, turma, aqui é só para mostrar para vocês em relação à estrutura dos fármacos inespecíficos, tá? Por exemplo, o halotano. Observe que o halotano ele é formado por dois carbono, tá? Mais um hidrogênio, três flúor, um cloro e um bromo. E olha agora a molécula do óxido nitroso, que é formado por dois nitrogênio e um oxigênio. Gente, de modo geral, o que que nos mostra aqui? Que o halotano, assim como o óxido nitroso, que são dois anestésicos, eles são totalmente diferentes estruturalmente. Se eles agissem em receptores, pode ter certeza que os dois não agiriam no mesmo receptor, pois a estrutura é totalmente diferente. Então, não tem um grupo farmacofórico, não tem aquela ligação possível com o receptor. Mas como a ação aqui está associada a um perfil de físico-químico, não importa a estrutura. Se ambos têm o mesmo perfil físico-químico, aí vão agir da mesma maneira. Só um momento, turma. E agora, turma, nós vamos falar sobre os fármacos estruturalmente específicos. É importante vocês compreenderem já essa diferença, né? Fármacos inespecíficos e fármacos específicos. Quando nós falamos em fármacos específicos, ligação com receptor. Quando nós falamos com fármacos inespecífico, a ação está associada a um perfil físico-químico e não a ligação com receptor. Então, definição dos fármacos de acordo com o tipo de ação, por eles agirem receptores, né, que são os específicos. São aqueles que sua ação estão diretamente ligada à sua estrutura química e tridimensional, exercendo sua atividade por ligação direta e específica sobre biomacromolécula-alvo. Em outras palavras, esse parágrafo ele nos traz a seguinte informação: que um fármaco que tem um mecanismo de ação por ligação ao receptor, ele é estruturalmente específico, mas essa ligação ao receptor está associada ao quê? A uma estrutura química, tanto do fármaco quanto do receptor, que está associada a um perfil tridimensional, pois tem que ter uma complementariedade, tem que ter um encaixe. Diante disso, as principais macromoléculas que apresentam esses receptores ou que têm esses receptores que as substâncias podem se ligar são receptores ligados à enzima, receptores metabotrópicos, que é o conhecido receptores de proteína G, receptores ionotrópicos ou receptores acoplados a um canal iônico e receptores nucleares ou receptores que estão no núcleo, tá? Então, todos esses locais aqui são passíveis de interação com receptores. E, consequentemente, com a substância. Assim como os fármacos inespecíficos, os fármacos específicos, eles têm um perfil para tornar ele ser específico, tá? Então, de modo geral, como esses fármacos, eles se ligam aos receptores e, por si só, os receptores são responsáveis por desencadear a ação biológica, né, ou farmacológica. O que que acontece? Basta pequenas doses, tá?
Pequenas doses é o suficiente já para ativar ou bloquear o receptor e, consequentemente, executar uma ação esperada ou não no organismo. Qual seria um problema, por exemplo, dos fármacos que são estruturalmente específicos nesse contexto? Turma, como os fármacos específicos, eles acabam, como posso dizer, eles acabam que em pequenas doses já tem uma afinidade tão grande pelo receptor e exerce um efeito sobre o receptor, o que é que acontece? Eles têm uma maior probabilidade de levar o que nós chamamos de dessensibilização de receptores. O que significa isso, essa dessensibilização de receptores? Significa que o receptor vai ficando cada vez mais difícil de interagir com a substância. É como se ele se acostumasse. E aí a substância vai perdendo o seu efeito. E para exercer o efeito novamente, ou você retira aquela substância ou aumenta a dose. E aí vem um risco, né, de uma intoxicação. Além disso, né, para que um fármaco seja estruturalmente específica, entende-se que as características estruturais dessa substância, ela é muito importante, tá? Ela é muito importante. Nesse contexto, é importante compreender que existe uma estrutura fundamental, que existem grupos funcionais e uma orientação espacial, que se eu mudar qualquer uma dessa situação, eu posso deixar de não ter mais o efeito da substância, pode deixar de ter o efeito da substância, ou aquela substância passa a ter uma ligação com outro tipo de receptor e exercer outros efeitos, que podem ser ou benéficos ou maléficos, tá? Então, gente, aqui nós já sabemos que a estrutura química, ela é muito importante para a ligação com o receptor. Se eu não tenho uma estrutura que encaixa o receptor, possivelmente não vai ter ligação. Já falando sobre isso, vamos para o terceiro ponto, que diz o seguinte: pequenas alterações em sua estrutura química resultam em alterações significativas na atividade farmacológica, obtendo-se assim compostos que têm ação desde antagônica até análoga à do fármaco matriz. Em outras palavras, significa: se por acaso eu modificar, gente, um hidrogênio, somente um hidrogênio, eu já tenho uma probabilidade daquela substância não mais fazer o efeito esperado, pois não liga mais com o receptor, pois a posição do hidrogênio não faz mais com que tenha um encaixe ao receptor, mas faz com que possa ter uma ligação com outro tipo de receptor. E aí vem um efeito, por exemplo, antagônico, ou um efeito ruim, ou benéfico, vai depender da substância. E aí, turma, como nós temos aí como uma grande importância, literalmente, os receptores aqui nesse contexto, é importante compreender o seguinte, em relação aos receptores, certo? Gente, as substâncias, elas se ligam aos receptores, né, por algumas características. E quem determinou essas características, de modo geral, bem simplificado, foi Emil Fischer. O que é que ele diz? Que para que uma substância ela possa interagir com o receptor, essa substância ela tem que ter um perfil de complementar esse receptor. Ou seja, eu estou aqui afirmando que a substância, gente, ela tem, de modo geral, uma capacidade de encaixe com o receptor. E se isso acontece, é porque tem, de modo geral, um espaço que favorece esse contexto, essa interação entre si. Tá? E aí, de modo geral, nós temos o que chamamos aí de complementariedade molecular. Essa complementariedade molecular se refere às duas moléculas se complementarem. Possivelmente existe um espaço que favorece esse processo, tá? E uma maneira bem mais simples de nós compreendermos esse contexto
é o modelo chave fechadura, né? Que nós conversamos muito sobre isso na farmacologia. E quando se fala desse modelo chave fechadura, eu estou me referindo ao quê? Que para toda fechadura existe uma chave específica, ou uma que consegue abrir, mas não é com tanta facilidade, e outra que pode simplesmente bloquear a entrada da chave verdadeira e, consequentemente, abrir a porta. E aí, turma, seguindo essa característica proposta, né, por M. Fish, ele fala o seguinte, que de modo geral as substâncias elas podem se comportar de três maneiras, através de sendo considerado, por exemplo, uma chave original, uma chave modificada ou uma chave falsa. De antemão, eu informo para vocês que quando eu falo chave original e chave modificada, são substâncias que têm um perfil de se ligar com o receptor e, consequentemente, ativá-lo, tá? Lógico que a substância original, né, ou a chave original, vai ter um quê diferente. Como assim? Tanto a chave original como a chave modificada consegue interagir com um receptor, consegue interagir com uma fechadura. Contudo, a chave original é bem mais fácil, é bem mais simples, tem um encaixe perfeito, porque é a própria daquela fechadura. Consequentemente, além dela abrir a porta, ela vai ter uma atividade intrínseca. O que seria essa atividade intrínseca? É como se tivesse uma facilidade mais, ou um efeito mais aguçado em si. Já a chave modificada é aquela, literalmente, que se liga ao receptor na biomacromolécula-alvo, contudo, ela tem um pouquinho mais de dificuldade que aconteça essa interação. É como se não tivesse um encaixe perfeito, apesar de ter tido uma interação com o receptor. E aí, teoricamente, pensando nessa chave, a gente pode até dar um exemplo, como se fosse um grampo de cabelo, um clipe, que tem a possibilidade de abrir a fechadura, mas é com maior dificuldade, não é efetivamente uma abertura rápida. Então, acontece a ação, mas não é tão 100%. Já a chave falsa se refere a uma substância antagônica, ou seja, uma substância que é antagonista e está relacionado à característica de conseguir também interagir com o receptor, mas ela já interage de uma maneira que faz é bloquear o receptor, deixando com que o receptor não exerça uma função fisiológica. E aí, turma, aqui nós temos, né, uma figura esquemática que representa muito bem o que eu comentei para vocês em relação a essa característica, né, das substâncias agonista ou antagonista. Então, vamos lá. Nós temos a chave, que ela se encaixa fechadura. De modo geral, a chave seria o agonista natural, ou seja, a substância que é a específica para aquele receptor, ou é uma substância endógena produzida pelo nosso organismo que é responsável por alguma ação no organismo sobre aquele receptor. Observa que nós temos aí o agonista e nós temos a afinidade. Se vocês observarem, o agonista natural, ele tem um encaixe perfeito. Ele tem uma complementariedade perfeita sobre o receptor. Logo, eu tenho uma resposta biológica, mas aí nós temos um ponto importante aí. A substância original, pois ela, por ela ter esse encaixe perfeito, vamos dizer assim, 100%, ela acaba tendo uma estatística mais bonita. Ela acaba tendo uma característica mais de ligação entre si. Já a chave, gente, modificada, que pode ser representada aqui por um clipe, observa, gente, que o clipe ele consegue interagir com o receptor. O clipe consegue interagir com, no caso, seria aqui a fechadura. O clipe interagindo com a fechadura, ele consegue abrir a porta. Contudo, não é com tanta eficácia, é mais demorado, não tem uma atividade intrínseca. É o exemplo aí do agonista modificado. Observa que ele se liga, né, ao receptor.
mas não é 100%, apesar de exercer uma atividade biológica, não é uma atividade biológica que é a potência máxima desse receptor. E, por fim, nós temos aí o graveto, que, de modo geral, ele também consegue interagir-se com o receptor, com a fechadura, mas não de uma maneira que abra essa porta ou ative esse receptor, mas sim bloqueando, né? Bloqueando o quê, turma? Bloqueando a ação da substância natural, do agonista natural. Se isso não acontece, o receptor não exerce sua função, ou seja, não tem uma resposta biológica. Não significa que não há uma resposta farmacológica. Turma, assim como eu dei o exemplo lá dos fármacos estruturalmente inespecífico e coloquei para vocês o exemplo do anestésico, nós temos também alguns fármacos que são estruturalmente específicos. Na verdade, turma, quase que todos os fármacos eles têm um perfil mais de ser estruturalmente específico. Por quê? Porque eles agem sobre receptores. Assim, assim, o que nós podemos notar em relação, por exemplo, a essa estrutura química? Gente, essa estrutura química é da clonidina, tá? A clonidina é uma substância que é utilizada para o tratamento da hipertensão arterial, principalmente no período, principalmente pelo grupo de mulheres gestantes. É muito indicado, pois ela tem uma ação mais central e não periférica, tá? A clonidina, ela impede, gente, por exemplo, uma descarga, uma liberação excessiva de noradrenalina ou de adrenalina, que é responsável por uma ação, sobre o sistema cardiovascular, aumentando a resistência vascular periférica e o débito cardíaco, o que faz com que ocorra o aumento da pressão arterial. Outro fármaco, turma, que tem um perfil de ação sobre receptores, ou seja, são específicos, nós temos a cimetidina, tá? Gente, a cimetidina, ela é um fármaco antagonista dos receptores H2 da histamina, que é encontrado principalmente esse receptor H2 sobre as células parentais do estômago, ou seja, a histamina, uma vez ativada, ela tem a capacidade de aumentar a produção do suco gástrico. Então, quando se utiliza a cimetidina, consequentemente, eu estou bloqueando o receptor H2 de histamina e diminui aí a produção desse suco gástrico. Como observo que toda vez que eu falo receptor, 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 eu estou me referindo aos fármacos estruturalmente específicos. Outro fármaco, né, que é considerado também estruturalmente específico, nós podemos citar o atenolol. O atenolol é um fármaco beta-bloqueador. Consequentemente, por ser um fármaco beta-bloqueador, ele não age, eles agem sobre receptores adrenérgicos, né, ou receptor alfa, ou receptor beta. Nesse caso, o atenolol, ele é específico para o receptor, seletivo para o receptor beta. E isso faz o quê? Com que, uma vez ligado o atenolol a um receptor adrenérgico, ou seja, um receptor beta adrenérgico, o que é que acontece? Esse receptor, ele impede a ação do agonista, não tem a ligação da adrenalina a esse receptor.
Logo, se não tem ação da adrenalina, nós temos aí uma diminuição da hipertensão arterial ou a diminuição da pressão arterial. Por quê? Porque o atenolol tem a capacidade de impedir a ação da adrenalina sobre o receptor, que seria o que leva o aumento da pressão, que no caso aí seria o aumento do débito e da resistência vascular periférica. Professor. Oi, oi. Deu problema, gente? Eu não estava escutando nada. Ah, deve ter sido alguma falha aqui na internet. Ouvindo direito, né? E aí, turma, em relação, né, a essa característica da interação das substâncias com o receptor, um ponto importante que nós temos que considerar aqui é que essa ligação da substância com o receptor, tornando a substância um fármaco que tem um perfil estruturalmente específico, vai ter uma interação entre si. Nesse contexto, o que acontece? Nós podemos verificar, ou de modo geral, tentar medir essa força de interação entre o fármaco e o receptor, tá? E qual a importância, por exemplo, de eu medir a afinidade do fármaco com o receptor? Porque, turma, quando um fármaco ele tem a tendência de se ligar muito com o receptor, nós temos duas situações. A primeira é que vai ter um efeito excelente, porque vai conseguir ter uma ação sobre o receptor muito boa. Contudo, essa interação muito forte do fármaco com o receptor pode fazer com que ocorra problemas futuros, como, por exemplo, a taquiflexia, que é o não mais efeito da substância, pois o receptor foi dessensibilizado, tá? E aí, de modo geral, para que ocorra esse processo aí da interação, para medir a interação entre fármaco e receptor, nós podemos medir por uma variável chamada KD, tá? Então, só para vocês compreenderem. A ligação entre o fármaco e o receptor, ou fármaco-receptor, são determinadas pela afinidade entre as moléculas efetoras. Quando eu falo moléculas efetoras, é substância e receptor, localizado na célula, tá? Então, olha só. Por esse cálculo aí. Por essa formulazinha matemática, só para vocês compreenderem. Então, eu tenho o fármaco isolado e eu tenho um receptor isolado. Então, vamos imaginar que eu tenho um X fármaco e Y receptores. Gente, quando o fármaco e o receptor estão interagindo entre si, nós formamos aí o complexo fármaco-receptor. Ou seja, está ligado, está se ligando a substância, o receptor e a substância. Para nós determinarmos o KD, que vai determinar essa afinidade, ou seja, para a gente saber se uma substância tem ou não afinidade pelo receptor, é através desse cálculo bem simples. Lembra que toda vez que vocês encontrarem colchete, né, na área de química, farmacologia, significa concentração. E aí, toda vez que vocês encontrarem o KD, aliás, toda vez que vocês encontrarem o colchete, é concentração. Então, observa aí. A concentração de fármaco vezes a concentração de receptor dividido pela quantidade de receptores que estão ligados ao fármaco.
eu vou encontrar, então, o número de KD. Se eu tenho, gente, um KD baixo, ou seja, quanto menor for o KD, mais afinidade a substância tem pelo receptor. O que torna essa substância o quê? Bem mais efetiva, possivelmente doses bem baixas já vai ter um efeito significativo, contudo, leva aquele problema que eu comentei da possibilidade da substância, com o passar do tempo, não exercer mais um efeito, porque não tem mais uma resposta ao receptor. Exemplo. Exemplo, turma, imagine só duas substâncias, a substância A e a substância B. A substância A, ela tem um KD de 1. Já a substância B, ela tem um KD de 0,3. De acordo com a quantidade de receptor, de substância, de interação da substância com o receptor, eu consegui chegar a esse resultado. Substância A, 1, substância B, 0,3. Turma, dessas duas, qual seria a mais a que tem maior afinidade? Não é que é melhor, mas qual seria a que tivesse a maior afinidade? A substância B. Porque a substância B tem um KD menor que o KD da substância A. E isso significa o quê? Que eu posso dar pequenas doses, que já vai ter um efeito bom, não precise que a interação da substância com o receptor é bem forte, então possivelmente faz alguns tipos de ligações que eu ainda vou explicar para vocês, mas de antemão adianto que quando os fármacos eles fazem ligações principalmente covalente, tem a tendência de ser uma ligação mais irreversível, ou seja, uma ligação mais forte, então permanece mais tempo novo ligado ao receptor. Certo, turma? Alguma pergunta, algum comentário? Assim, turma, é importante nós compreendermos o seguinte: olha só, as forças de interação entre fármaco e receptor. Mostrei agora para vocês. Mostrei agora para vocês, né? A interação do fármaco com o receptor, ela é medida por uma variável chamada KD, né? E essa força de interação, ela está associada às ligações que os fármacos podem fazer com os receptores, né? E de modo geral, as principais ligações ou interações que envolvem essa característica dos fármacos são as ligações covalente, interações iônicas, também conhecido por ligação iônica, ligação de hidrogênio, interação de Van der Waals, interações hidrofóbicas, tá? E aí, turma, é importante compreender que essas ligações, elas só acontecem com os receptores. As substâncias só interagem com receptores através dessas interações, dessas forças intermoleculares, dessas ligações eletrostáticas. Mas isso só acontece por algum fator. Qual seria o fator? Olha só, de modo geral, a maioria os átomos, os elementos químicos, gente, o sonho deles, o desejo deles é se tornar estáveis. Como, por exemplo, os gases nobres, que são estáveis de modo geral com 8 elétrons na camada de valência. Contudo, nem todos os elementos químicos têm 8 elétrons na camada de valência. Um exemplo clássico, o carbono. O carbono, gente, só tem 4 elétrons na camada de valência, né? E de modo geral, por isso que ele pertence à família 4A. E de modo geral, para que o carbono ele se torne estável, ele precisa fazer 4 ligações de compartilhamento de elétron, ou seja, ligações covalentes.
essas interações que acontecem entre o fármaco e o receptor, que são através das ligações ou das interações, mas principalmente das ligações covalente iônico, é justamente explicando o motivo dessa interação, porque os átomos querem se tornar completo e estáveis. E para se tornar estáveis, eles precisam compartilhar, trocar esses elétrons entre si. Por isso que eles acabam se interagindo e se encaixando. Mas é importante compreender, gente, que no geral, essas ligações que eu mostrei para vocês, essas interações, são ligações fracas e como resultado obtém-se normalmente interações reversíveis. O que seria isso, turma? Normalmente interações reversíveis. Significa o quê? Que as substâncias, elas têm que ir lá no receptor interagir entre si, mas elas têm mais cedo ou mais tarde, desligar-se, deixar de interagir, deixar de fazer a ligação. Por quê? Ela tem que sair daquele local, voltar para a corrente sanguínea para ser eliminada, porque a substância ela não pode permanecer o tempo todo no receptor. Até porque vai chegar um momento que pode exacerbar o seu efeito, como também deixar de ter o efeito. Turma, nesse contexto, é importante nós compreendermos essas interações entre fármaco e receptor. Olha só, a interação do complexo fármaco-receptor, lembrando que quando eu falo complexo fármaco-receptor, estou dizendo que já teve a ligação do fármaco com o receptor. E para isso, né, acontecer esse complexo, é mediante algumas condições bastante específicas. Então, eu vou colocar para vocês duas situações, ou dois, como eu posso dizer, fatores que influencia a formação desse complexo. O primeiro fator é a complementariedade espacial entre o fármaco receptor. Para que tenha, turma, um encaixe entre o receptor e o fármaco, precisa ter um espaço entre eles, ou mais principalmente no receptor, para que tenha o encaixe, tá? E segundo é que precisa ter a formação de ligações químicas. Como é que a substância vai conseguir interagir-se com o receptor se não faz ligações? Pode ter o espaço, mas se a substância não tiver elementos que complementar, que complementa, que se liga ao receptor, pode ter certeza que não vai ter ação. Tá? Então, não basta ter o espaço. Além do espaço, tem que ter a interação química. E para ter essa interação química, tem que ter átomos no, na substância, no fármaco, como também tem que ter átomos específicos no receptor. E aí, turma, quero mostrar para vocês nesse slide uma coisa muito importante, né? Que é essa imagem, que ela está representando tanto a imagem do lado direito, que tem as estruturas químicas, tá? Não é essa imagem fictícia aí, não. Se vocês observarem, na estrutura do lado direito, nós temos aí uma estrutura. Nós temos a estrutura química que é representada por bolinhas coloridas, que aí é a substância, e ao redor, nas extremidades, nós temos o receptor, tá? Na verdade, turma, isso é um único receptor, apesar de ter porções distintas, porções diferentes, tá? Então, é um único receptor. O que é que acontece?
Observa que nós temos esses dois fatores que são condicionantes para que tenha a interação e o complexo fármaco-receptor, que é o espaço e as ligações químicas. Observa, gente, que existe um espaço dentro do receptor que é o local onde vai se ligar a substância, certo? E além disso, do espaço, observa essas linhas tracejadas da substância ligando-se com receptores. Vou chamar a atenção para vocês, primeiro, para essa interação que está acontecendo aí entre o anel benzeno e uma cadeia fechada da substância. O anel benzeno, que está na parte superior, tá? Que está na parte superior. Lembrando que o anel benzeno, gente, é uma cadeia cíclica com seis carbono, fazendo ligações intercaladas, pois elas fazem ressonância. Tá? E observa que na substância também tem uma cadeia cicla, né? Possivelmente é um anel aromático também. Turma, toda vez que vocês encontrarem anel aromático, olha só, toda vez que vocês encontrarem anel aromático interagindo entre si, um receptor que tem anel aromático com uma substância que tem uma porção do anel aromático, possivelmente eles vão se interagir por uma interação chamada hidrofóbica ou força hidrofóbica. O que seria isso? Porque o anel aromático, ele tem um perfil, gente, lipossolúvel. Então, como o anel aromático, ele é lipossolúvel, tem no receptor e tem na substância, eles acabam se atraindo, acabam se interagindo por uma característica de atração, por uma característica físico-química, nesse caso aqui, né? Por uma característica de solubilidade. Já ao redor, né? Se vocês observarem do lado esquerdo, nós temos duas bolinhas azul, né? Duas bolinhas azuis. Essas bolinhas azuis, elas estão fazendo ligações com oxigênio. Tudo indica que essas bolinhas azul é um átomo de hidrogênio. Cada bolinha azul é um átomo de hidrogênio. Isso significa o quê? Que está tendo uma ligação com oxigênio. O hidrogênio, quando se liga com o oxigênio, faz um tipo de ligação covalente mais conhecida por ponte de hidrogênio ou ligação de hidrogênio. Lembrando que a força de hidrogênio, ponte de hidrogênio, ligação de hidrogênio, ela acontece quando o hidrogênio ele interage de uma forma covalente com elementos eletronegativos, que são aqueles representados pela tabela periódica, principalmente flúor, oxigênio e nitrogênio. Você vê um hidrogênio se ligando com flúor, oxigênio e nitrogênio, eu já sei que ali é uma ligação do tipo ponte de hidrogênio. Então, turma, é muito importante que vocês observem essa estrutura, né, química, tanto do receptor quanto também da molécula em si. Alguma pergunta, turma? Deu para compreender esses receptores, essa substância dessa imagem? Turma, diante disso, nós vamos começar a falar dessas ligações, tá? A primeira ligação que eu vou estar comentando aqui para vocês é a ligação covalente. De modo geral, essa ligação covalente, ela está associada a um compartilhamento de elétron entre átomos, né? São as ligações químicas de elevada energia para a sua formação.
Ok. Consequentemente, as ligações covalentes são consideradas ligações fortes. E aí, gente, já vem um tipo de situação que vocês têm que entender aqui. Quando a gente fala que a ligação é forte, significa que ela tem um perfil irreversível. Mas quando eu falo que ela tem um perfil irreversível, não significa que ela não vai se desligar. A molécula não vai se desligar do receptor. Mas ela vai permanecer por mais tempo. E quando se permanece uma substância ao receptor por mais tempo, aí nós temos que pensar em alguns critérios, em alguns fatores. Em que sentido? Por exemplo, os receptor, a substância, ela vai demorar mais tempo no organismo, então qual é o intervalo de dose, quanto tempo que tem que ser administrado? Isso é muito importante fazer essa relação. Gente, as ligações covalentes, elas formam complexos fármaco-receptor de caráter irreversível e dificilmente são desfeitas em reações não enzimáticas. Foi o que eu comentei para vocês. Quando eu utilizar o termo irreversível aqui, eu estou me referindo quando uma substância ela está ligada ao receptor, mas ela demora mais tempo, demora tempo para se desligar. E para que ocorra geralmente o processo de desligamento ou de rompimento de uma ligação covalente entre um fármaco receptor precisa da participação de enzimas. Só para vocês terem ideia o tanto que é forte essa ligação, visto que precisa da participação de enzima, que é uma substância catalisadora, tá? Apesar disso, as ligações covalentes, elas não são ligações tão comuns entre fármacos e receptores, tá? Justamente por essa característica aqui. Quando se vai desenvolver, por exemplo, uma substância, se pensa, ah, vamos colocar um átomo para ligação covalente com o receptor? Não. Até porque, turma, é importante vocês compreenderem que a maioria dos receptores que nós temos no nosso organismo, vamos dizer assim, 90%, 95% dos receptores que nós temos no nosso organismo, já foram descobertas a sua estrutura química, tá? Então, já sabe quais são os elementos presentes nesse receptor. Então, quando se desenvolve o medicamento, já também se pensa qual possíveis interações ou ligações pode acontecer, ou vai acontecer. Algumas considerações, né, da ligação covalente. Turma, algumas considerações em relação a como fazer essa ligação covalente, o que que favorece essa ligação covalente, né? Então, toda vez que vocês encontrarem, por exemplo, elementos da tabela periódica que são considerados ametais, né? Se ligando a ametais, vai ser uma ligação covalente. Então, ó, ametais e ametais, ametais e hidrogênio. Hidrogênio e não metais, que seriam os ametais, ou hidrogênio com hidrogênio, é ligação covalente. Só para vocês relembrar lá da tabela periódica, né, o que seria os elementos que são ametais. Os elementos que são ametais são aqueles, por exemplo, carbono, nitrogênio, fósforo, flúor, oxigênio, enxofre, selênio, iodo, bromo, cloro. Todos esses elementos que eu falei aqui para vocês, eles são elementos considerados ametais. Então, toda vez, por exemplo, que você observar um nitrogênio ligando ao hidrogênio, já sei que é um ametal se ligando ao hidrogênio. Então, ligação covalente. Se vocês encontrarem um nitrogênio ligando ao nitrogênio, ametal com ametal, vai ser ligação covalente, tá? Como características fundamentais estão compartilhamento de elétron entre os elementos envolvidos nesta ligação, tá? Vocês podem até observar aí, por exemplo, o hidrogênio se ligando ao oxigênio, nessa imagem aí acima. Turma, lembra que para que os elementos eles possam, de modo geral, ou eles têm que ter oito elétrons na camada de valência, ou dois, a peculiaridade, né, a exceção aí do hidrogênio, que só dois é o suficiente. Então, o que acontece? Quando o hidrogênio ele se liga com o oxigênio,
ele pega um elétron do oxigênio, mais o do hidrogênio fica dois. Então, o hidrogênio fica estável. Já o oxigênio, que pertence à família 6A, tem seis elétrons na última camada de valência. Então, para ele se tornar estável, ele precisa de mais dois. E aí, o que é que vai acontecer? O elétron do oxigênio ligado ao hidrogênio sofre compartilhamento, então acaba se tornando oito elétrons o oxigênio e dois o hidrogênio, se tornando totalmente estável. E nessas ligações covalentes pode ter uma ligação simples, dupla ou tripla. Em outras palavras, a ligação covalente ela pode ter um perfil de ligação saturada ou insaturada, tá? Vou dar um exemplo para vocês aqui. Olha só, gente. O ácido acetilsalicílico, né, conhecido AAS ou aspirina, melhorar infantil, é um fármaco que todo mundo já sabe que é um anti-inflamatório não esteroidal, né? E aí, de modo geral, o AS, né, o ácido acetilsalicílico, ele acaba interagindo com as enzimas, com a enzima chamada ciclooxigenase, que também pode receber esse outro nome aí, ó, turma. É prostaglandino endoperoxossintase. De modo geral, a gente prefere chamar COX, né, porque é um nome bem mais fácil e reduzido. Então, o AS, ele acaba interagindo, né, o ácido acetilsalicílico acaba interagindo com a COX. Com qual objetivo? O objetivo é porque a COX ela acaba produzindo a COX 1, que é a benéfica, e a COX 2, que é a maléfica. A COX 2 acaba produzindo uma prostaglandina inflamatória, né, que leva ao processo inflamatório. Então, uma vez que eu bloqueio essa COX, eu diminuo o processo inflamatório. Mas olha só, gente. Porque eu estou diminuindo a prostaglandina, tá? E assim diminui, e assim favorece o efeito anti-inflamatório. Vamos olhar para essa estrutura química. Eu tenho lá na parte superior, né, que é a parte que tem a molécula do ácido salicílico e do ácido acetilsalicílico. Vamos pensar no ácido acetilsalicílico, tá? Que é representado aí por esse grupamento que é um ácido carboxílico, que é toda vez que vocês encontrarem, gente, carbono dupla O. E ligada ao carbono dupla O, uma hidroxila, nós temos uma função orgânica chamada ácido carboxílico, tá? E se vocês observarem aí, nós temos uma dupla O ligada a um oxigênio, que aí já é o éter, tá? Desculpa, turma, aí já é o éster. Tá, então pensando no ácido acetilsalicílico, observa agora na estrutura de baixo, tá? Na estrutura de baixo, que nós temos aí uma sequência de informação. Olha só, turma, observa o seguinte: nós temos aí esse círculo, né, que parece aí uma bola aberta. Esse círculo aí, gente, é a enzima, é a representação da enzima, tá? Da ciclooxigenase. Observa, primeiro ponto que nós temos que entender é observar o seguinte, que a enzima ela tem, que a enzima tem um receptor, e esse receptor ele tem um espaço que vai complementar com a substância. E observa, gente, que a enzima, lembrando que se é enzima, ela é uma substância química. Observa que a ponta dessa enzima tem uma hidroxila na segunda imagem da bola. Na primeira imagem da bola, na parte de cima. Observa que tem uma hidroxila. Essa hidroxila, ela acaba interagindo com o carbono aí da carbonila do éster, tá? E aí, observa que esse radical, que é o éster, acaba interagindo com a enzima, essa enzima acaba interagindo com a substância, e aí fica a interação molecular, uma ligação covalente. Tendo essa ligação covalente, eu tenho um efeito mais irreversível, ou seja, demora-se mais tempo para desfazer esse processo aqui.
Turma, alguma pergunta? Algum comentário? Então vamos prosseguir. Turma, outro tipo de interação que pode acontecer entre o fármaco-receptor são as interações hidrofóbicas, tá? O que seria essas interações hidrofóbicas? De modo geral, é quando o receptor e a substância têm alguma porção lipossolúvel. E quando elas interagem entre si, acaba favorecendo uma atração, porque tem um perfil lipossolúvel semelhante. E aí, teoricamente, é como se tivesse uma atração entre si. Quando isso acontece, geralmente, quando acontece esse processo de interação hidrofóbica, pode acontecer a solvatação, tá? E também a entropia. Que, de modo geral, como mostra esse slide aqui, a solvatação, gente, é quando ocorre um fenômeno onde um composto se dissolve em uma substância polar sem formar uma nova substância. As moléculas do soluto são rodeadas pelo solvente. Então, teoricamente, quando acontece o processo de solvatação, em química, né, na química, significa que é um fenômeno que um composto iônico, né, que tem carga ou polar, ele se dissolve em uma substância polar, sem formar uma nova substância. Então, de modo geral, ele consegue se dissolver, né, se espalhar, mas ele não forma uma nova substância. São substâncias diferentes, tá? E como falei para vocês, acaba ganhando entropia, né? A entropia é a medida de desordem das partículas em um sistema físico. O que é que acontece? Como não forma uma nova substância, as moléculas elas precisam se rearranjar. Elas precisam se reorganizar de uma outra maneira que não é o padrão. Por isso que ganha ou chama-se entropia. Aí, como exemplo, turma, nós temos as interações hidrofóbicas, né? Como exemplo desse contexto, nós temos aí na interação hidrofóbica. É um exemplo a substância que é o agregador, o PAF, que é o fator de agregação plaquetária. O PAF, gente, ele acaba se ligando às plaquetas por um mecanismo de reorganização da água que está presente, das substâncias de água, das moléculas de água que está presente no sangue. Eles acabam se reorganizando até levar-se às plaquetas. Então, o PAF vai ajudando as plaquetas a se aderirem, né, para formar o tampão plaquetário, através dessa interação, onde uma porção do PAF se liga a uma porção da plaqueta, mas para que tenha essa ligação, precisa ter um rearranjo da molécula de água em si, né? Até porque, teoricamente, é uma substância, né? O PAF é uma substância apolar. E aí, se está ali no sangue, as moléculas de água têm que se reorganizar, visto que as moléculas de água são polares. Turma, uma outra ligação muito importante, aí eu vou chamar a atenção de vocês para cá, porque uma grande parte dos fármacos fazem ligações do tipo hidrogênio, tá? Ou ponte de hidrogênio, é muito comum.
Então, são as mais importantes ligações covalente existentes no sistema biológico, até porque são esses tipos de ligações de hidrogênio, gente, que dá o formato, por exemplo, do material genético do DNA, tá? Aquela conformação de alfa hélice, dupla alfa hélice, é formado por essa característica da ligação de hidrogênio, tá? Por isso que eu boto aqui, são responsáveis pela manutenção da conformação de moléculas nobres para o organismo, como o DNA. Só para vocês observarem, né, a ligação de hidrogênio. Gente, lembrando que ligação de hidrogênio sempre vai acontecer entre o hidrogênio e elementos eletronegativos, como flúor, oxigênio e nitrogênio, tá? Aqui é só para vocês observarem que esse formato de interação das moléculas do material genético acontece por ligação de hidrogênio. Aí à esquerda nós temos proteína. E à direita nós temos o DNA. E de modo geral, turma, o material genético, aliás, de modo geral, as proteínas, elas têm muita ponte de hidrogênio, tá? Por causa dos aminoácidos. Como eu falei para vocês, né, em relação às ligações de hidrogênio, as ligações de hidrogênio ocorrem quando a molécula possui hidrogênio. Quando eu falo a molécula, a gente pode ser tanto o receptor quanto o fármaco. Em ambos tendo, basta outra molécula. Se o fármaco tem o hidrogênio, basta outra molécula ter um elemento eletronegativo, a substância, o receptor. Se for o receptor que tem hidrogênio, basta a substância ter o elemento eletronegativo. E aí eu trago para vocês os elementos mais eletronegativos, que é o flúor, oxigênio e nitrogênio, que eu já tinha comentado anteriormente. E aí, um exemplo, né, como eu estou dando um exemplo de cada ligação, um exemplo de modo geral de fármaco que interage com o receptor através de ligações de hidrogênio, gente, é o Saquinavir, tá? Que é um antirretroviral. O Saquinavir, que eu até mostrei a molécula para vocês dele. O Saquinavir, gente, ele é um fármaco inibidor da enzima protease, tá? Essa enzima protease, ela é responsável por ajudar na reorganização das proteínas virais e ajuda na formação do novo vírus. E aí, só a curiosidade, né, que eu já até mostrei isso para vocês em outras aulas, bem no nosso início, lembra, gente, que toda vez que vocês encontraram uma molécula de um fármaco que ele tem aquele pé de galinha, né, que é o isopropil, que está até representado aqui nessa molécula do lado direito, você já pode ter certeza que esse fármaco tem uma probabilidade muito grande de ter uma ação antirretroviral, tá? Ou antiviral. Então, olhando essa imagem, o que é que acontece? Nós temos aqui, na parte inferior e na parte superior, que está sendo representado aí pela cor azul, nós temos o receptor, né? O receptor é o a, a já com o fármaco inibidor da protease, o receptor se encontra-se na enzima. E lembra que teoricamente o receptor é um alfa proteico, então é formado por aminoácidos, por isso que tem o um nome aí isoleucina, aspartico, glicina, que são as siglas do ASP, que é o ácido aspartico, gli, que é a glicina, ILE, que é a isoleucina. E no meio, né, entre a extremidade superior e inferior, nós temos o espaço, que é o complementar, onde encontra-se a molécula do fármaco. Observa, gente, que basicamente todas as ligações que estão acontecendo aí são ligações do tipo covalente. Aliás, a maioria, tá, turma? Ligações covalente por um tipo de ligação por ponte de hidrogênio. Observa só, toda vez que vocês encontrar o oxigênio ligando ao hidrogênio, ligação covalente. O hidrogênio se ligando ao oxigênio, ligação covalente. E é o que muito representa nessa imagem, tá? E para a gente finalizar a nossa aula de hoje, tá? Nós temos aí, turma, as forças eletrostáticas, né? Que são um tipo de interações entre fármacos e receptores que pode acontecer, tá? E, de modo geral, essas forças eletrostáticas, elas estão associadas a uma atração,
ela está associada a uma atração resultante da interação entre dipolos ou entre cargas elétricas. Em outras palavras, turma, essa força eletrostática que eu vou comentar agora para vocês, que principalmente está associada à carga elétrica, que nesse caso ocorre a atração entre cargas elétricas opostas presentes nas moléculas, é nada mais, nada menos do que a famosa ligação iônica. Tá? Então, quando eu falo forças eletrostáticas, é a atração pela característica de carga, de elétrons ou não. E, nesse sentido, quando eu falo cargas elétricas, seria a ligação iônica que ocorre uma atração entre a carga positiva e a carga negativa. Tá? E também tem a característica da atração por dipolo, né? Essa força por interação por forças dipolo-dipolo. O que seria isso? Nesse caso, ocorrem mudanças na nuvem eletrônica das moléculas, influenciada pela afinidade da eletronegatividade dos átomos das moléculas. Em outras palavras, o que seria isso? Se eu pego uma estrutura química de uma substância, apesar de visivelmente ela não ter carga ou estar com falta de carga, pelos elementos presentes ali, eu sei se ela tem um perfil mais eletronegativo ou um perfil mais. Ou ele tem mais elétron ou perdeu mais elétron. E aí, por essa característica dessa nuvem eletrônica, acaba tendo também uma interação com a nuvem eletrônica do receptor. E aí eles acabam se atraindo, né? No caso, os opostos. A região positiva se atrai pela região negativa. Essa seria uma força eletrostática do tipo dipolo-dipolo. Certo, turma? Alguma pergunta? Algum comentário? Não? Então, assim a gente encerra a nossa aula de hoje, né? Falando das ligações. E a partir da próxima semana a gente já vai encerrar esse material falando sobre isomeria, falando sobre a mudança conformacional das substâncias e a consequência na interação com receptores. Turma, informo a vocês, né, que já está disponível a nossa última atividade formativa no sistema, acabei de confirmar, tá? E foi passada mensagem também para os representantes da turma para comunicar a vocês, ok? No AVA tem todas as informações para realizar a atividade. E também peço a vocês que quem ainda não fez o avaliar, que pegue esse tempo restante e vá lá rapidão no AVA e faça o avaliar. Isso é muito importante, tá, turma, para a gente. Ok? Boa noite, bom descanso. Boa noite, ok, Tilane. Bom descanso e até a próxima semana. Tchau, professor. Boa noite, tchau. Boa noite.